Gente, volta e meia eu recebo mensagens do tipo: Sara, como é que eu pronuncio seu sobrenome? Eu sempre quero falar de você, mas eu não consigo dizer mais colmeia, não sei pronunciar. Então, primeiro, a origem dele é uma origem alemã, é um nome bem típico, esses Maia no final são muito alemães. Esse sobrenome ele vem do meu bisavô, que veio para o Brasil em 1894, se eu não me engano. Veio num navio cheio de outros alemães e foram lá para o Rio Grande do Sul, onde as terras eram bem mais baratas e faziam sempre uma agricultura muito familiar. Esse é mais ou menos era o perfil dos alemães que estavam vindo para o Brasil nessa época. E até eu ouvi dizer que meu sobrenome original ele é com Y, não com I. E que aqui em algum momento alguém escreveu algum documento errado e aí continuou pro restante da família o sobrenome com I. Eu falo um pouquinho de alemão também, então eu queria ensinar pra vocês um pouquinho das regras, dos fonemas e tudo mais, pra vocês conseguirem falar meu sobrenome direitinho. Então funciona o seguinte: todo SCH, que é esse inicial, tem som de X. Então já começa com X, ok? E aí SCHO, perfeito? Esse é normal. Então show, show, show. SCH tem som de X e o O normal. Show. Os dois L's, normal, só que o L do alemão, ele é um pouco mais L, L. A gente usa muito pro U, nosso L, tipo Natal. A gente usa muito Natal, como se fosse parecendo um U. Eles não, eles falam o L bem em cima da boca mesmo. Então Natal seria um exemplo que eles falariam, Natal, ok? O L, al. Show. E nesse caso é a mesma coisa. Então chol, chol. O L, a língua vai lá em cima do céu da boca, não é show, perfeito? Não é show, é chol. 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 E agora é mais difícil, vamos lá. O M é normal e todo EI no alemão, todo, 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 EI no alemão tem som de AI, perfeito? Então EI vira AI. Enquanto que ER, ele vira um pouquinho também puxado pro A. Então seria chol, já aprenderam? E aí fica Maia, Maia, Maia. Okay? Lembra que o EI tem som de A e esse ER também puxa um pouquinho pro A, por mais que não tenha A no final. Então, Schollmeier, né? Então, Sara, Schollmeier. Inclusive, o Sara, eles não usam Sara igual o nosso, eles falam Sarah Schollmeier. Sarah Schollmeier. Seria essa a pronúncia correta, mas assim, pode me chamar de Sara, normal, e Schollmeier. Isso é legal saber a pronúncia certinho do alemão, mas se me chamar de Schollmeier, se me chamar de Schollmeier, que mais me chamam, assim. Enfim, a pessoa às vezes trava, né? Começa a falar Sara, show, show. Geralmente fica assim. Mas fiquem tranquilos, gente. Eu acho legal, acho divertido a gente falar um pouquinho sobrenomes que vieram de fora. Mas enfim, não fico chateada se vocês errarem, não fico chateada se vocês rirem do meu sobrenome, tem problema nenhum. Mas enfim, eu sou então a Sarah Schollmeier.